Fala galera do YouTube, estamos de volta depois de tanto tempo, feliz demais aqui no Marzão, olha que bonito, que vai começar o vloguinho. Hoje é lua cheia, o primeiro dia da lua cheia, maré de cizija, maré muito forte, vai mexer bastante, começa com um ponto, maré zerada, zero, vai até 1.7, 1.8, depois desce de novo, então... Ó, espera a torcida de vocês pra mim, hein, galera, que hoje eu tenho que cuidar do Arthur, cuidar do Carlinhos. Hoje é minha chance de ganhar, que a Suzana tá toda preocupada com o terceiro elemento. Ai, lá, o Arthur, mania, né? E vamos ver o que vai dar aí. Fica na torcida aí, tomara que ganhe o melhor, né? É, e vamos que vamos. É? Galera, então acompanha aí e vamos lá, bora! Nossa pescaria começará com grande variação de pressão barométrica. Isso pode atrapalhar bastante, fazendo com que os peixes parem de se alimentar. Estamos em uma maré de cizija, onde a maré mexe bastante. Começaremos a 8h53 numa baixa mar e pegaremos a subida até as 2h40, onde teoricamente tem bastante atividade no gráfico. Marés de lua cheia costuma mexer bastante, começa a 1.4, vai para 0.0 e sobe de novo para 1.7. Sempre é importante ficar de olho nos períodos maiores, onde tem o trânsito lunar oposto, lua sob nossos pés. Como mostra no gráfico, há chance de capturar um grande troféu nesses horários. E todas essas informações você encontra no tabuademarés.com, um site super confiável onde eu sempre consulto antes de sair para as minhas pescarias. Dica rápida aqui, ó. Acabei de pôr o arranque, passei nos passadores da vara, agora vou pôr um snap. Aí sempre um snap, né, no seu arranque quem é melhor, tá galera? Pode ser um snap comum, esse aqui é um snap especial que passa até pelos dentro dos passadores da vara. Mas como eu troquei o arranque e aí ele não estava ainda na minha linha, então eu tô colocando agora. Daí você dá um nó da sua preferência no snap. Dá uma lubrificada sempre para na hora que você acochar bem o nó aqui ele não queimar a linha e não perder resistência, né?
Agora é só cortar esse excesso aqui. Segura sempre a linha aqui pra dispensar num lixinho certinho, tá, galera? E agora... aqui tá pronto só pôr o arranque, tá, galera? O chicote. Esse aqui é o porta-chicote da DC. E aí eu já deixei uns separados aqui, ó. Aí você só desenrola. E aqui já tem outro, ó. Aí é só tirar fora. Bem prático, dá pra pôr vários arranques aqui. Vários chicotes, aliás, dentro desse porta-chicote. Aí você prende aqui de novo. Só guardar. Muito legal. Esse aqui é um lançamento da DC, porta-chicote da DC, tá? É isso, galera, pegou, amarrou aqui, ó, o snap no seu arranque, só colocar o chicote, tá? Aquele chicote que acabei de pegar ali e mostrei pra vocês, no meu porta-chicote da DC, e aqui você só, esse snap aqui é caseiro, tá, galera? Você coloca aqui, ó, e aí você fecha ele com o termorretrate aqui, bem pertinho pra vocês verem aí, ó, fecha, desce bem ele. Aí o próprio nó aqui trava ele. Esse chicote, esse snap é caseiro, já ensinei fazendo um canal, só pesquisar aí, snap para arranque. Daí já tem a bitola do fio, tudo certinho para vocês fazerem aí. Uma maravilha isso aqui, que agora eu não preciso cortar ele. Na hora que eu acabo minha pescaria, tiro o meu arranque, enrolo na linha e já ponho a minha polaina aqui no molinete. E tá tudo certo, não precisa ficar toda hora cortando o snap, tá? Cortando a linha, cortando o meu arranque. Começar com essa chumbadinha aqui de 125 gramas. Vamos ver que dá, hein? É, o legal desse snap é esse aqui, ó. Você pode trocar facilmente o snap do chicote, né? Então, isso aqui é bem legal. Aí, se tiver puxando, a gente vai trocando. Tem diversas chumbadas ali para diversos tipos de mar. É isso aí, galera. Já peguei o dispensador de anzol, já peguei dois aqui, ó. Então eu sempre trago aí para minhas pescarias. Pegou aqui, ó, a pernada. Aí você só joga ela aqui para dentro e dá um nó aqui da sua preferência, tá? Eu gosto de dar um nó bolinha. Fio um aqui. Aí eu dou outra laçada. Coloco por dentro de novo. Duas às vezes é o suficiente, mas vou dar três aqui, porque hoje é lua cheia aqui, pode ser que bata um peixe maior e não escapa aí da pernada do chicote, como já aconteceu comigo uma vez. Vai puxando aqui, vai acochando ele. Pronto. Agora é só tirar o excesso. Segura sempre a linha. Tá feito. Puxa a pernadinha, aí vai travar no rotor, tá? Então... ela faz essa função aqui, rotacionar a pernada para não enroscar lá no na maré, tá? I won't even try, I don't wanna hold you back. I have my reasons, lead me the way. Help me to read your signs. Get me out of my blindfold, shake, shake, trembling to my bones. I am. É isso aí, galera, vamos começar aqui com camarão branco, tem uns sete barbas aqui também embaixo e minhoca, vamos ver o que acontece aí. O camarão é bem simples, descascar com descascador aqui de camarão, ó. Você pega nessa perninha, essa mais compridinha aqui, ó, aí é bem fácil, você coloca aqui no dorso do camarão aqui, ó. Enfia até o finalzinho
dele aqui, vai puxando pra cima. Tá vendo? Ó, vai puxando pra cima, saiu tudo a casca do camarão. É muito top, galera, esse escador ADC. E agora a gente pode cortar isso aqui no meio, tá? Daí já economiza a isca também. Tô usando anzóis pequenos, tamanho 10, Cairo Hansuri. E ADC 115 também, então... Aqui também eu vou cortar no meio, que dá para dois anzóis aqui, ó. Então vai ficar duas, um camarão, eu consigo fazer quatro iscas, tá? Aí. Então vamos iscar. Que é bem facinho, só colocar no iscador aqui o camarão em pezinho, né? Dá uma iscadinha e vira ele para cá, ó. Ele vai ficar bem pertinho aqui, ó, e é só colocar um pouquinho de elastrico. Essa praia é de tombo, então não precisa pôr muito. Apertadinha só pra soltar as fibras aqui, ó. É bem legal. Você pode até apertar um pouquinho com o paninho. Essa parte aqui, se aperta com o paninho, ela solta bem as fibras do camarão. Aí você joga aqui, ó. Tá pronto pro arremesso. A pontinha tá aqui, ó. Então deu uma cheiradinha, vai ser capturar. Vou dar um arremessinho bem aqui na beira, só pra sentir aí, porque tem umas balinhas ali, ó. Umas balinhas, vou jogar logo aqui no começo, na segunda arrebentaçãozinha ali, tá? Só pra ver o que acontece. Tem uma parte rasa bem... Uma bala aqui também bem no comecinho. Também aqui, ó. Logo na beirinha aqui tem uma parte mais funda. A maré tá meio baixa, ainda vai subir mais. Então o mar vai ficar mais promissor daqui a algumas horas. Então vamos lá. Estica um pouquinho a linha, frouxa a pressão e aí é só aguardar o peixe. Solta sempre a pressão para não perder o peixe se bater um peixinho maior. E é isso aí, galera. Vou mandar mais uma linha para a água. Já deixei bem soltinho aqui, galera. Não pode esquecer de deixar bem soltinho aqui, tá? Estica a linha. Tá pronto pra aguardar e bater um peixinho. Parece que tá batendo peixe aqui, galera. Tá dando uma vibradinha, olha lá. Puxando, vibrou. Acho que tem peixe. Vamos dar uma recolhida aqui pra ver. Tô com uma linha de multi aqui. Então, ela acusa mais. Fechar um pouquinho a pressão. Chegar mais perto aqui. Parece que tem peixinho, vamos ver. Esse daqui a gente iscou camarão.
sei não, acho que não tem peixe não, galera. Se tiver um muito miúdo. É, tem um peixinho aqui, ó. Tem um filhotão aqui, ó. Olha aí. Pampinho. O vídeo mania vale ponto. Vou mostrar aqui pra vocês. No sol. Aí, ó. Vem um filhotão. Já vou mandar ele pra água aqui direto. Tirar aqui, ó. Pegou bem no beicinho. Safado. Pampinho galhudo aí. Olha, esse anzol aqui tá fisgador, viu? Na pontinha não escapa. Isso aqui é um ADC 115, galera. Matador esse anzol. Vamos, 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 Pampinho. Foi embora. Olha lá, ó. Surfando. Pegou a onda. Peixinho aqui na minha linha. Eu vi a movimentação aqui na ponta do canis. Eu vou recolher pra ver. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Vamos ver se tem peixe. Parece que tem, mas acho que se tiver é pequeno. Ah, é um peixinho aqui, ó. Tá aí o meu primeiro peixinho do dia, galera. Uma papaterra. Uma papaterra. Vamos levar ela lá pro balde. Vou botar ela aqui no baldinho. Pronto. Vou tentar jogar um pouquinho mais fundo essa aqui pra ver se vem um peixinho melhor. Varinha da Nil Pampo, manda longe, galera. 3,30, mas olha como saiu linha do carretel. Tem um peixinho aqui na vara menor, galera. Acho que é um filhotinho. Ei, dublezinho de filhote, galera. Ei, um roncadorzinho e um pampinho galhudo. Vou lá reabilitar eles que já eu já mostro pro Arthur também. Olha lá, a Suzana pegou um lá. Pegou uma betarinha. Ó, caiu um aqui. É isso aí, vou reabilitar ela aqui, ó. Já pus um aqui. Olha o baldinho. Ó, a Suzana pegou uma betarinha ajeitada aqui, bonita, hein? Olha que bonita a betara. Olha aqui. Olha o Arthur. Fica aqui, deixa ele ver. Tem peixe chama, ó, o peixinho. Olha, meu amor, aqui. Nunca vi um peixe, galera. Primeira vez ele. Olha que legal. Eyes and all the dreams. You told me twice that you're the only pretty girl for me so long ago. When we were free, if for a while we were hotter than a wounding. How could we know that it was all? Vamos soltar a galera toda. Aí, ó. Suzana vai soltar dela também. Três. Porque eita, aqui, olha aí, ó. Eita, Jesus. Vale ponto, galera. Desculpa. Põe aí nos comentários. Se é, coloca nos comentários. Será que vale ponto, galera? Vai lá. Pera aí, deixa eu baixar aqui. Bora, bora. Ai, bora. Vamos embora, parabéns. Mamãe pescadora tá on. Ai, ai. E galera, ó. O Arthur curtindo aqui o acampamento e a gente pescando. Olha que legal, a Sana já tá lá, vara na água. E acampamentinho legalzinho aqui pro Arthur. Né, papai, tem que trazer acampamento, senão não vem. Senão não vem, né? Essa aqui tem peixe. Essa aqui eu já vi que tá forte aqui. Acho que eu peguei um peixinho mais ou menos aqui, gente. Começando a subir a maré agora. E aí os peixinhos maiorzinhos um pouco estão começando a encostar.
Ela começa, termina de encher às 3 da tarde, se eu não me engano. Hoje é maré de cisídia. Primeiro dia da lua cheia. O mar bem agitado, a maré bem agitada. Tem um peixinho, tem um peixinho. Peixe aqui já na beirinha, já, gente, ó. Ah, é um dublezinho. Um dublezinho, uma papaterra e uma paratizinha. Agora eu vou botar eles aqui no baldinho, galera. I won't even try. I don't wanna hold you back. I have my own reasons. Lead me the way. Help me to read your signs. Get me out of my blindfold. Shake, shake, trembling to my bones. I am restless. There's no way of knowing. If I could, then I would be restless love. If I could, then I would be restless love. I don't wanna wait. I don't wanna wait to get. Bora pra mais um arremesso que a Suzana entrou no jogo. A Suzana já pegou o betarão lá, já animou ela. Já animou. Agora já tá falando que é a mamãe on. Mamãe voltou. Aí tem que tomar cuidado, então vamos lá. Solta a pressão. Põe na espera. Agora já vou verificar a outra lá. O anzol enroscou em mim. Ih, rapaz, vocês ainda tá fisgando ela aqui, galera, olha. Ai, tá machucando minhas costas. Pera aí. Quando força o chumbo, tá pegando minhas costas. Pegou um peixão aqui, hein? Pegou um peixão aqui, galera. Acho que só cortando o anzol. Aí, soltou. Soltou o peixão. Vamos mandar pra água agora esse peixão aí. Bateu o peixinho aqui, galera. Vamos ver se é peixe mesmo. Ó, tem peixe, cara. Tá dando uns toquinhos. Vamos conferir. Gostoso demais, depois de tanto tempo sem pescar, postar vídeo pra vocês aí. Vem uma praia maravilhosa dessa daqui, litoral norte. Parece que é o peixinho melhor, galera. Tá mais pesadinho. Agora já entrou no arranque, aqui já dá pra forçar um pouquinho mais. Vê se é um peixinho, tem um peixinho ali. Peixinho! Aí, ó. Tá melhorando o tamanho, galera. Um pampinho. Ó. Já é um pampinho melhorzinho. Já tá melhorando de tamanho. Acusou ali. O pampinho é briguento, né? Eles são pequenos, mas são briguentos. E aí já tá só cuidando do Arthur. Enquanto que o marido vai tirando o peixe. Olha que legal, galera. O baldinho. O baldinho é pra isso. Pegou bem no beicinho aqui, ó. Aí, ó. Tirei, caiu o Hansuri. E aí já deixar de pegar um fôlego aí. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something. Aí, ó. Bonitão, né? Manda ali pra água. Ó,
vou embora pra vida. É isso aí, galera, arremessinho com a Aeromaster BX, lançamento da DC. Bastante linha. Aqui é um acessório da DC muito legal e muita gente não sabe para que que é. Vou te explicar agora. Não é um anel não, galera. Não é um anel de pôr no dedo não, tá? Mas aqui tem uma função muito legal para quem já tem a secretária da DC. Então vem ver aqui, ó. A secretária DC. Aí você vai usar aqui, ó. Você prende nesses orifícios que tem na secretária e você que não gosta de usar no pescoço elástico, agora eu tô usando uma câmera de peito, aí eu não tô conseguindo usar junto, aí eu venho aqui e aí só prender. Olha que legal, galera, tá vendo? Ele fica bonitão assim, ó, preso na secretária. Show de bola, né? Aí você tira aqui, ó. Cadê o fiozinho? Aí, ó, puxa assim, ele roda ali. Muito legal, gostei bastante. Vou dar uma recolhida aqui pra ver. Na hora já de sair um peixinho bom aqui, hein? Vamos lá, gente. Vamos ficar na torcida aí. Esperar essa onda aí. Aí. Aí a gente não força o arranque. Ah, olha aí, galera. Um safadeza aqui, um. Já só até pra mim aí, já libera ele ali. Só os filhotados aqui, galera. A cena vai soltar aqui. Aê, foi embora. Ó, galera, tô pescando aqui. E tem um terceiro elemento na pescaria. Olha aqui, ó. Olha aqui, o terceiro elemento. Olha, dá um tchau pra galera aí, meu. Dá um tchau pra galera do YouTube. É? Tá curtindo a praia aqui. É a primeira vez que ele vem pra praia. E agora vamos ver como vai dar. Se ele vai conseguir curtir a pescaria aí. Logo, logo ele vai estar dando umas linhadas com nós aí. Enquanto isso, tá aí. Só curtindo e dando risada, né? Ó o acampamento dele aqui, ó. Olha que legal. Essa barraquinha aqui é especial para bebês, né? Já ficou uma dica aí para quem tem bebê em casa aí, ó. Que legal. Tá querendo ir para praia. É uma barraquinha. Deixa eu ver a marca aqui. Quechua. A marca da Quechua é uma barraca especial para bebês. Então ele tá bem instalado aí. Vai ficar só curtindo aí a pescaria, né? Vendo quem que vai ganhar. Se ele vai torcer pro papai ou pra mamãe? Hein? Vai torcer pro papai ou pra mamãe? Hein, negão? Papai, né? Ô, mamãe. Mamãe dá leite, papai. Eu vou torcer pra mamãe. A mamãe tem leite lá, né? Show, galera. Tô muito feliz que eu tô pescando com ele agora. Bem bacana. Poder trazer a criança, poder curtir junto com a família. Suzana tá ali, tem um pescador também ali. Muito legal. Esse peixinho aqui. Vamos ver o que que é agora. Vamos ver. Melhorando. Agora vem um dublezinho aí de Paraty e uma papaterra. Não eram grandes, mas tava batendo só pampinho. Vamos ver o que que tá vindo agora. Eu vi que tinha peixe, mas demorei pra vir. Vamos ver aí. Ela tá aqui já. É uma pequenininha, uma Paraty. Tá batendo Paraty hoje aqui. Difícil ver Paraty nessa praia. Suzana soltando a Paraty, pegou agora. Vou-se embora!
parabéns, hein? Nem sei quanto tá esse vlog aí. Or maybe the tension could disappear. I'll give it a shot, a whisper in your ear. At least for a moment you would be near. If I could get my feelings straight, my reflection wouldn't be so blurry. If I could see the whole dim landscape, then I'd Suzana deu a dica que tá batendo peixe na minhoca mais, né? Então, já que ela deu a dica, vamos pegar uma minhoca aqui. E agora aqui, só colocar no anzol aqui, ó. Aê! Agora é só transferir. Beleza! Agora só lastricou, joga pra cima aqui, ó. Olha que lindo. Ó a pontinha do anzol. Show. Peixe aqui na vara de beira. Vamos ver, vamos recolher aqui. A Zana já tirou uns melhorzinhos. Essa praia aqui surpreende. Às vezes vem um cação viola, betarão aí de 60 centímetros. Já peguei nessa praia. Vamos ver o que que vai sair. Filhotão. Xarelete. Aí, ó. Xareletinho. Salgar ele aqui. Deixar ele na água aí. Vê se tem peixinho aqui nessa vara grande. Remessei mais a fundo ali, vamos ver se saiu alguma coisa. Maré subindo. Tem um peixinho bem miúdo aqui. Aí, ó. Eita, dois bagrinhos, galera. Rapaz. E logo dois grudados. Aí, ó. Os irmãos gêmeos. Ó, um já deu pra salvar. Eu vou jogar ele lá direto. Aí, foi embora. Cortar a linha aqui que ele embuchou legal. Essa onda aqui. Foi embora. Vara da Suzana bateu aqui. Caramba, fiquei pra ela e agora vou ter que recolher, cara. Vai valer ponto pra ela, galera. Suzana teve que acudir o Arthur lá, começou a chorar. Ei, Arthur, cresce logo, Arthur, pra nós dar umas linhadas. Tô doidinho já pro Arthur começar a dar umas linhadas e entrar na competição aí. Aí a Suzana também. A Suzana fica doida pra pescar e não consegue ficar direto. Mas daqui a pouco o Arthur tá pescando com a gente aí. Aí, ó. Isso aí é uma paratizinha. Aí, galera. Opa! Olha o tamanho do anzol da Suzana. Um circle hook pra um... pra uma Paraty aqui. Ai, ai. Ó, galera, tem um Paraty da Suzana, eu vou soltar. Tem mais peixe ali. Ela vai jogando ali e não solta. Não dá tempo. Ela tem que ir lá acudir o Arthur. Ó a Paraty, foi embora. Mesmo aqui. Aí, agora foi. Da Suzana. Vamos soltar. Tá respirando. Olha ela se mexendo. Ó. Opa. Vai embora. Pera aí que você vai pra água.
Pera aí que você vai pra água. Mais um pampinho galhudo. Vamos lá, foi embora. Ó, galera, o Ricardo vai usar ali o cacto tatuíra, né, que a gente fez. Na verdade, ele fez, né, em casa. E agora ele vai testar aqui. A gente já pegou alguns graudaço aqui. Agora ele vai tentar de novo. Nossa, tem o tatuí criado. Ó, quando a onda vem, gente, aí tu faz isso aqui. Aí quando ela desce, o tatuí geralmente ele desce junto com a onda, entendeu? Olha o cata tatuíra. Olha quantos veio ali. Veio 4 agora. Veio 1, 2, 3, 4. Minha meu filho, passou uma mulher aí, ficou dando trela pra você, deu tchauzinho. Passou uma menina bonita de biquíni, é. Já picolhando, né? Ganhou tchauzinho, você devolveu tchauzinho, que coisa é essa, menina? Ati. Já vimos que vamos ter problemas, mamãe. É, Dima, tá, olha aí, galera, tá instalada. Você aí que tem filho em casa, tá com medo de vir pra praia pescar, ó. Traz um é andadorzinho, mamãe, esse aqui? É andador, mas eu não uso como andador, eu uso só como balancinho, aqui ele não consegue se mexer. É, que ele põe o pezinho, mano, põe o pezinho lá embaixo. Pra usar como andador tem que baixar as rodinhas, a gente. E aí não pode deixar muito tempo, daí tem aqui a cabaninha dele. Eu já mostrei, olha lá, o acampamentinho dele. Tinha aqui, galera, acabei de arremessar. Já veio um peixinho aqui na minha linha. Vou deixar aproximar a linha porque eu não quero perder esse peixe. Não sei se é grande, se é pequeno. Não dá pra ter certeza ainda que essa linha engana muito. É uma linha bem sensível, então às vezes é um peixe menor e ela dá a impressão de que é um peixe grande. E eu não vou dessa vez soltar, que eu acho que eu perdi um antes. Aqui tem peixe, agora eu tenho certeza. Deu um soquinho agora. A outra vez eu achava que tinha peixe e não tinha. Aqui tem. Só não sei que peixe é. Dá pra ver que ele tá dando umas cabeçadas e tá meio briguento. Uma papa terra. A papa terra, galera. Betara. Olha. Bonita betara, hein? Peixinha, betarinha bonita, hein? Vai pra água, vai lá. Aqui. Deu uma batidinha aqui. Vamos ver se sai alguma coisinha aí. Tomara que saia um peixinho aí. Tá precisando sair um peixinho bom pra fechar o vlog aí. Por enquanto saiu as filhotadas. Susana pegou uns melhorzinhos. Aí, ó, só filhotada. Pra pegar na mão é. Ah, esse aí é outro. É o bagre. Isso aqui, se não pegar direito, arde pra caramba. Já vamos soltar aqui, galera.
Aí, ó, vai embora, foi embora. Tá. Galera, mais um peixe. Na Papaterra, mais ou menos, eu peguei agora. Mais ou menos grande. Foi o mais, maior peixinho que eu consegui pegar hoje até agora. Aí, ó, saiu um roncadorzinho. É seu? Ah, veio na onda. Ah, vale ponto pra mim, veio na onda meu, né? Galera, comentem aí. Veio na onda, mas quem pegou na mão foi eu, se vale ponto. Se tiver empate, esse aqui vale ouro, hein? Vamos lá. Foi embora. Nada? Só tá dando vazia, pô. Meus papinhos tão papinho sem vergonha, é riscadinho, né? É, galera, vamos ver se sai um melhor aí, porque tá difícil. Saiu só filhotada hoje. Bateu mais um aqui, um toquinho de leve, mas vamos ver, pode ser que seja um melhorzinho. Tava parecendo que tava levando a vara. Tá assim hoje. Aí galera, vou soltar aqui o sapato. Vamos lá pra soltura que a Suzana tá salvando a pescaria aqui hoje, meu Deus do céu. Vamos lá? Ó, família, uma decisão de ver o pai agora. É, vamos lá. Tá melhorando de tamanho, né? Vamos ver se até o final da pescaria. Vai, solta aí. Bonito isso aí, hein? Parabéns! Deu peixinho aqui, vamos ver. Agora as ondas estão mais violentas. Ó, bateu o peixinho. Aí, pompinho. Bateu no camarão, não fizeram meu tatuída não. Aí galera, melhorando aí também. Vamos ver se vem mais. Campinho, vamos lá. Vai. Esperar aqui. Vamos lá, vamos lá. Vamos embora. Foi pra ver.
isso aí, galera. Mais um programa aí de pesca pra vocês, pesca de praia aqui em São Paulo. Tô aqui com meu amigo Horácio. Pescou com a gente hoje aí, viu que tá difícil hoje, né, Horácio? Tá. Tá difícil, né? É muito difícil extrair peixe aqui nessa praia. Saiu mais miúdo hoje, saiu bastante no camarão, né? Suzana também sempre levando a melhor, pegando os melhores peixes. Horácio pegou um baiacu, né? É, baiacu. Pra finalizar. Olha, é muito bom. O Horácio é fã aí do Vídeo Mania também, já é inscrito no canal. E eu falei, ah, vamos finalizar todo mundo junto então, né? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham aproveitado as dicas aí do Vídeo Mania. A gente deu várias dicas aí. Não teve muito peixe bom aí, mas teve várias dicas legais aí de como iscar, como pegar isca na praia. Teve bastante atividade. Bastante atividade. Deu pra brincar, deu pra se divertir. Pessoal, tava falando com a Suzana agora. Sim. Já era fã do canal. Sim. Conhecendo vocês pessoalmente. Nossa, isso. Foi muito gostoso. Muito legal. Ah, e foi um prazer. Vocês são 10. Certo. Foi um prazer também conhecer o Horácio aqui. Beleza. Então, galera, ficamos por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí esse vídeo. Já vai dando voadora no like aí. Se inscreva no canal. Tá? Mais alguma coisa? Aí, ó. Joinha. Joinha no canal aí. Se inscreva aí para esse vídeo chegar para os seus amigos pescadores aí, para aprender a pescar na praia, que é bom demais, galera. Tava já há muito tempo sem pescar, já tava doido para pescar e já matei minha vontade aqui, menos com as filhotadas mesmo, mas foi uma delícia, tá? Então ficamos por aqui. Até mais. Tchau.